Bom, galera, fazendo o segundo vídeo aqui para vocês, teve um inscrito que perguntou o seguinte. Ele perguntou assim: Leandro, dá para tu fazer um vídeo a respeito sobre um aparelhinho que eu quero comprar, que é de baixo custo-benefício? Eu tô pensando em pegar um Radeon. O que é que você acha, galera? Olha, aparelho de baixo custo-benefício, preços, eu vou falar para você aqui. Olha, Radeon custando aí para vocês 350 a R$ 400 o max. Vale muito a pena, tá? Beleza? Então, é um aparelho que eu indico para vocês. Mibo X 350, 360. É um aparelho muito bom, recomendo para vocês, tá? Vocês viram o apagão do EAI TV também, mas o apagão do EAI foi uma manutenção, tá? Então, o pessoal tá trabalhando aí para melhorar o sistema. Outro aparelho, galera, que eu recomendo para vocês aí de baixo custo-benefício é a UNITV S1. Tem suas travas, galera? Tem, mas é normal. Entendeu? A Tigre T10, muito boa também. Aparelho no, todos esses valores aí, todos esses aparelhos que eu estou citando para vocês, via stream, são valores de aparelhos de R$ 350. 350, 400. Agora, vocês esperar que um aparelho desse valor dure 40 anos é impossível, viu, galera? Aparelhos de muitos anos só dura quando eles são R$ 1.000. Tá? Mas pelo menos nos comentários de vocês aí, eu tava vendo que os aparelhos estão rodando bem. Entendeu? Radeon, Leandro, tu usou ele esses dias? Não. Ele tá no quarto da minha filha. Mas eu tenho um Radeon Max. Eu vou dar uma olhada lá, porque eu tava testando hoje o BTV 13. Eu vou testar amanhã o Radeon Max. O Max em lá. Entendeu? E vou passar pra vocês. Mas a minha esposa tava testando aqui na televisão. E tava rodando muito bem. A imagem linda. Eu não tava lembrando qual foi o canal que ela tava assistindo. Mas estava rodando muito bem também. Outra coisa que eu quero deixar para vocês também, galera. Olha, esquece um pouco esse negócio de regional. Leandro, a minha regional de TV, não sei o que, afiliada. Galera, esses caras é muito difícil de segurar a regional. Olha, o principal para eles vão conseguir botar para vocês, ó. Globo Bahia, São Paulo, Rio de Janeiro. São as primordiais. TV Verde Mares. TV não sei o que, afiliada da Globo não sei da onde, e de não sei da onde. Galera, os pessoal tem que estar de lá transmitindo. Às vezes a galera usa um conversor digital, aí pra quem não sabe é. Às vezes a galera usa um conversor digital, aí retransmite ali e recebe um dinheiro, entendeu? Dos caras. Então assim, esse negócio de regional, ele é muito complicado. Muito complicado. Eu sempre vi os parâmetros trabalhar nesse padrão. TV Bahia, TV, como é o nome? Globo Bahia, Globo Minas, Globo Nordeste, Globo São Paulo, Globo Brasília e Globo Rio de Janeiro. Essas são as primordiais que eu vejo. Principalmente, tirando, vou deixar só duas que são as primordiais: Globo São Paulo e Globo Rio de Janeiro. O restante, galera, de regional da sua região sul, região norte, região nordeste, sudeste, centro-oeste, entendeu? É mais difícil. Entendeu, galera? Às vezes os caras estão aí transmitindo, aí de repente não recebeu dinheiro, eles cortam o sinal. Então, assim, galera, isso é uma coisa relativa. A marca tem que resolver isso? Tem. Senão ela não tinha colocado. Entendeu? Mas que é meio chatinho. Que vocês reclamam muito regional é principalmente na linha da Star Home. A Star Home ela peca muito nisso, galera. Então, assim, galera, eu quero dizer uma coisa para vocês: eu não tô defendendo marca por se tratar de um sistema alternativo, nem tudo é perfeito. A gente tem que se contentar com o que tem, pior é nada, entendeu? O importante é rodar bem, entendeu? É porque eu sei que vocês querem assistir a programação da sua região, mas pô, galera, às vezes tenta aí ver se consegue pegar um sinal digital. Entendeu? Ah, Leandro, mas eu moro numa área rural. Pô, galera, tenta pegar um satélite regional da sua região. Entendeu? Ver se tem sinal aí pra vocês usarem. Ah, Leandro, mas eu gosto da Globo da minha região. Cara, baixa o Globoplay. Tem coisas que vocês nem sabem. Baixa o Globoplay. Aí, de acordo com o seu IP, ele vai lá e bota a Globo da sua região. É de graça. É de graça. É stream de graça para vocês. Entendeu? A marca cai e vocês ficam usando. Às vezes sua televisão já são smart, ela já tem a Globoplay.
cria um usuário e senha aí no Gmail, cadastra lá na Globo e o IP da sua região já vai funcionar. Bem, não custa nada, galera. É muito raro aqui. Agora o meu dá um bug. Uma hora o meu pega TV não sei o quê. Uma hora o meu já pegou TV de não sei de onde, outra hora pegou TV Asa Branca. Eu acho que é quando eles mexem no, na rota do IP, entendeu? Dá isso. Mas se o IP da sua região, ele, como é, por exemplo, se você tá na sua região aí e o IP bate, mesmo na sua região aí, sem ir para cidades diferentes, pode ter certeza, galera, que vai, a Globo reconhece o aplicativo e libera para vocês. Ah, Leandro, mas tu acha que a Globo, ela funciona nos aparelhos alternativos, galera, só no Radeon, no Mi Board X, como é que se diz, no Red Max, funciona também, deixa eu me lembrar, deixa eu só recapitular aqui, Radeon, Red Max, e também Mi Board X1, Mi Board X2, e nas box, no Amazon TV também, Amazon Fire Stick TV e na sua Smart TV também funciona o Globoplay. Leandro, eu pago para assistir a Globo da minha região? Não. Você não paga nada. A Globo ela fornece sinal gratuito para vocês. Tá certo, galera? Então, querido, se vocês quiserem fazer isso, segue essa dica muito importante para vocês. Tá bom? Mas o importante, galera, é que esses aparelhos são baratos, certo? Vai lhe proporcionar uma qualidade legal, vai. Não vai ser aquela velocidade toda, né? Aquele desempenho que a gente vê aí que o HTV você clica, abre, que você aperta o BTV, clicou, já abre na hora. Os carregamentos da lista de canais é rápido demais, entendeu? Mas vai funcionar, galera. Não vai ter dificuldade, não, entendeu? Então, assim, eu tenho aqui os aparelhos Radeon Max comprado com meu dinheiro. Nunca me arrependi. Estou extremamente satisfeito com esses aparelhos. Tigre T10 também. Mi Band X, o 1 e o 2. O 1 eu dei pro meu cunhado, né? O irmão da minha esposa. Certo, galera? E ele tá feliz da vida lá. Feliz da vida. Galera, eu não vendo aparelho. Eu prefiro doar pra uma pessoa que tá precisando ali. Ah, Leandro, eu tô precisando aqui no meu canal, galera. Eu não faço nada no canal, galera. Aqui no meu canal eu só produzo conteúdo. Eu não faço sorteio, esses negócios não. Eu só realmente, como eu disse pra vocês, eu não influencio ninguém do meu canal, certo? A sair de uma coisa pra outra. E como é que se diz aqui, eu sempre deixei bem claro. Eu só monto as coisas pra minha família, ou alguém da minha família, ou muita pessoa. A pessoa tem que estar muito próxima de mim mesmo. Porque tem gente aqui, ó. Pronto, eu montei um computador aqui pra um cliente. Foi 3K a manutenção, foi 3K e 100, né? Eu montei para ele aqui, mas ele nem sabe. Ele mora do lado aqui, do bloco B. Eu sou do bloco C. É do lado, abri a porta, ele tá aqui. Ele nem sabe que eu tenho um aparelho alternativo. Nunca cheguei, nunca influenciei. E ele tem aqui, sabe o quê? A Claro TV. Claro TV, ele tem aqui. Nunca mandei cancelar, nunca fazer isso. Faz isso, faz. Nunca. Ele nem sabe. Aqui ele acha que eu monto computador. É porque também ele vê, às vezes, eu trazendo console para consertar. Às vezes ele vê a galera vindo aqui me buscar, com o nome da empresa, entendeu? Aí ele pensa que eu mexo com energia solar, que também mexo, né? Mas é assim, ele não sabe realmente que também mexo com alternativa. Essas coisas eu não falo, não, galera. Não falo por quê? Porque eu não incentivo ninguém a cancelar para entrar nesse meio, não. Porque aí é estresse, eu sempre deixei bem claro aqui para vocês. Tá bom? Então fica essa dica, galera. Dei um bocado de dica pra vocês aqui. Em questão de regional que vocês estão reclamando, tenta botar Globoplay. Se você gosta de regional, bota Globoplay, galera. Ah, Leandro, mas é Band, é Tribuna. Olha, galera, isso é com a marca. Aí às vezes vocês querem coisa demais, galera. Infelizmente é complicado. Aí você veja aí, veja se tem na Claro, se tem na Vivo, se tem aí nos outros provedores, porque infelizmente tem coisas que a marca não consegue fazer muita coisa, não, galera. Tem que cobrar, tem, mas às vezes vocês cobram, às vezes, por detalhe. Eu mesmo não assisto, odeio a Globo, cara. Odeio a Globo, só passa mentira. É uma coisa mentirosa, entendeu? Eu não curto nem a pau. O Globo faz muito tempo que eu não assisto isso, entendeu?
Então é isso, galera. Cada um tem o seu gosto, né? Cada um tem o seu gosto. Globo já acabou, perdeu a audiência faz tempo. Globo mesmo que a galera só assiste é o Premiere, o Megapix, os o Combate, como é que se diz? Acho que é o Sport TV, acho que é o Sport TV que faz parte dela, entendeu? É só isso que vocês usam, né? Porque eu mesmo, no máximo, estava sendo aqui, que minha esposa assiste mais do que eu, entendeu? E como é que... Ô, meu amorzinho, qual foi o canal que tá assistindo hoje aí da RedPlay? Space, não foi? Tava rodando bem, não foi? Aí o Space tava rodando bem, tá vendo? Que aqui a gente não bota no Amazon Fire TV, tá? Ah, Leandro, eu quero saber como é que bota também no Amazon TV. Galera, na internet tem. Na internet tem. É só baixar o aplicativo. Aí só baixar o aplicativo aí e coloca. Eu não posso ensinar. Não posso. Infelizmente não, o YouTube não permite. Ensinar a fazer isso, oxe, é dois strikes a ver num vídeo só. Beleza? Espero que vocês compreendam. Eu queria muito ajudar. Fazer um vídeo na hora. Mas infelizmente não rola. YouTube não deixa. Tá? Desde já eu agradeço, galera, a compreensão de todos. Beleza? Lembrando, aparelhos de R$ 350. Barato que vale a pena ter. Beleza? E o restante das dicas eu passei pra vocês. Tamo junto, até o próximo vídeo. Valeu.